Bom, meus queridos e minhas queridas, vocês sabem muito bem que no dia 8 de março comemoramos aí o Dia Internacional das Mulheres, certo? Bom, com esse começo aqui, acho que dá pra vocês adivinharem que esse vídeo era pra ter sido postado no dia 8 de março, né? Mas por motivos de força maior, eu acabei não conseguindo postar antes, tá? Mas desde já eu já deixo aqui, mesmo que atrasado, o meu feliz Dia da Mulher aí para todas as mulheres que estão me assistindo agora. Levando em consideração essa data comemorativa, eu pensei em algumas ideias aí de vídeos que eu pudesse trazer aí, obviamente, para comemorar, certo? E não, o vídeo não vai ser sobre isso aqui, tá? Na verdade, eu vou deixar isso um pouquinho mais pra frente aí, porque eu tenho bastante coisa pra falar e analisar, obviamente, a respeito, né? Então, daqui a alguns dias eu falo a respeito dessa parada. Espero que vocês tenham paciência de me aguardarem um pouquinho. Eu fiquei pensando em algum tema que fosse não somente interessante pra se comentar aqui, mas que também fosse ajudar a conscientizar as pessoas que assistem aos meus vídeos. E aí eu decidi falar um pouco a respeito aí do término do relacionamento entre o Castagnari e a Nive Stefan. E acreditem, eu tenho muita coisa pra falar sobre isso. Bom, caso vocês não conheçam o Castagnari, ele é dono do canal Nostalgia, e inclusive eu falei a respeito dele há poucos meses atrás no canal, quando ele soltou aquela sua retrospectiva, que obviamente deixou muito a desejar. E é claro, temos também a Nive Stefan, que se trata aí de uma apresentadora, atriz e host de esportes brasileira, inclusive eleita como a maior host de esportes da América Latina. Pelo que parece, ela também é streamer e dubladora, meu nobre. A mulher faz coisa pra caralho. E bom, galera, o que acontece é o seguinte, tá? Esses dois namoravam aí há mais ou menos 4 anos, quando eles finalmente terminaram aí no final de 2023. A diferença é que ninguém sabia disso até então, a não ser eles. E isso acabou vindo à tona quando a Nive postou algumas fotos aí num lugar todo paradisíaco, tudo bonitão e tudo mais. E no dia que ela postou essas fotos aí, mais especificamente no dia 14 de janeiro, um outro rapaz aí com o nome Yuri FPS também postou algumas fotos aí no mesmo local que ela, com a mesma decoração de local, no mesmo barco, enfim, ficou praticamente impossível você falar que eles não estavam juntos nessa viagem. E aí o que que aconteceu, galera? Todo mundo começou a zoar aí o Castagnari de corno, né, no caso falando que ele tinha sido corneado. E isso aconteceu especificamente por um motivo que aconteceu há muitos anos atrás e que fez com que a internet pegasse muita pilha pra cima dele. Que foi o fato de que lá atrás a Nive era casada aí com um cara chamado Bruno Suter, que provavelmente você deve conhecer aí do Hermes e Renato, da banda Massacration e tudo mais. E que inclusive, ao que dá a entender, também era amigo do Castagnari. Como você pode ver, ele já apareceu em alguns vídeos aí do Castagnari junto com ele, se divertindo e tudo mais. Algumas fotos também que inclusive apareciam os três juntos. E basicamente, galera, o que aconteceu foi o seguinte, tá? Aparentemente os três eram amigos, certo? Até que num certo dia a Nive e o Bruno terminaram, certo? Eles não eram mais um casal. E aí se passaram alguns meses, acho que mais ou menos uns 7 meses, pelo que a Nive fala aqui também, o Castagnari e a Nive começaram a namorar. Quando eu terminei com o Bruno no ano passado, a gente assumiu o relacionamento no final do ano, a gente assumiu em dezembro. Só que, pra você ter uma noção, a primeira vez que a gente já tinha escrito um texto e pensado em fazer uma publicação foi no dia 1º de abril. Só pra você ter uma noção de quanto fazia tempo que a gente já tava... Vocês já estavam juntos ali. É. Ou então, quase, não sei. É, a gente já tava, assim, já tinha pensado em falar sobre o término e tal. Ele começa a namorar de novo, ele é foda. E eu, se eu começo a namorar de novo, tipo, 7 meses depois que a gente já tinha assumido o término, mais de um ano depois que a gente já tinha, de fato, terminado, eu e o Felipe, a gente assumiu o relacionamento em junho, né, no Dia dos Namorados. Tipo, muito tempo depois, o Bruno já tinha começado a namorar a menina, namorado uns meses a menina e terminado com a menina. Quando eu assumi o relacionamento com o Felipe, sabe? Uhum. Então, assim, foi muito surreal pra mim entender que eu tive um tratamento diferente dele, sabe? E os comentários, tinha comentários tipo, mas já? Não vi nenhum comentário dele falando mas já. Não vi, entendeu? Não vi. E aí ficou meio paia, porque, bom, a galera começou a taxar o Castagnari como talarico, né? Porque, afinal de contas, ao que tudo dava a entender, ele pegou a ex de um amigo dele, tá ligado? E isso é muito paia, isso é muito merda, mano. Tipo assim, galera, parte dessas acusações são mais teorias das pessoas, porque pelo que eu verifiquei, eles nunca falaram mais abertamente a respeito disso, né? O que o Castagnari falou num podcast é que ele era amigo da Nive antes mesmo dele conhecer o Bruno Suter pessoalmente. O Castagnari e o Bruno acabaram se conhecendo e aparentemente virado amigos, né? Conheci a Nive antes de conhecer o Bruno. Tipo assim, eu conheci o Bruno do Hermes e Renato, mas pessoalmente eu era amigo da Nive, a gente conversava, ela assistia o meu canal,
sabe? E eu conversava com ela, pô, imagina, inicialmente quando ela veio falar comigo, uma menina linda daquele jeito, lógico que você vai dar uma atenção. Eu dei atenção, mas logo eu vi que ela era casada. E eu, imagina que eu vou fazer alguma coisa. Então sempre teve muito respeito. Até por isso que o Bruno tinha liberdade. Às vezes a Nive vinha com o Henry em casa, pra gente ver Game of Thrones, pra gente assistir série. Nunca me deu meio mole, mas, sabe, meio mole? Aquele que você fala, será que aquilo foi um mole? Mas nunca me deu mas nem metade no mole. Porque era muito claro que ela era casada, ela tem um relacionamento dela. Na época, numa época, eu até tinha um relacionamento... É uma merda isso tudo acontecendo na frente do público, sabe? É, cara, porque... Deve ser duro pra cá. Não, mas naquela época eu não tinha nenhum problema, porque eu também... Na época eu tava solteiro e a gente nunca aconteceu nada entre a gente. Então não tinha nem o que falar, a gente só era amigo e o Henry tava sempre junto com a gente também. Então tá tudo certo. Mas aí a gente ficou um ano meio que sem se falar. Tipo, não, a gente brigou nem nada. Tipo, ela só começou a trabalhar pra caramba. Uhum. Ela viajava todo final de semana. Eu também comecei a fazer minha série. E aí, a gente deu uma afastada. E nisso, o relacionamento dela acabou. E ela ficou, tipo, um ano solteira, praticamente. Inclusive, tem um trecho aí desse mesmo podcast que eu já mostrei pra vocês, onde o Castanhari tenta justificar que ele não via nada de errado nisso, tá ligado? Olha que besteira. Você tem uma história com uma pessoa e você não quer que nenhum amigo seu tenha mais alguma coisa. Eu nunca tive problema. Eu já namorei pessoas públicas. Meu nome era Paty, saca? Em nenhum momento... A Paty ficou com pessoas que eu conheço, amigos até meu. E dane-se a vida dela, cara. Ela vai ter que ficar marcada pro resto da vida... Por ter sido a namorada do Castanhari, que bobagem! E assim, galera, nesse ponto em específico, eu acho que vai mais da moral de cada um, tá ligado? Pessoas vão concordar com ele, pessoas vão discordar com ele. Eu, no caso, discordo dele. Eu acho paia pra caralho você pegar a ex de um amigo seu. Fica meio esquisito, tá ligado? A galera começou a especular que, porra, será que o Castanhari pegou a Nive enquanto ela tava casada com o Bruno? Enfim, isso aí é tudo teoria, tá ligado? Porém, contudo, entretanto, tanto o Castanhari quanto a Nive falaram a respeito disso num podcast aí, deixando claro que eles não chegaram a ficar juntos antes desse término, né? Só foram ficar juntos um tempo depois, inclusive se flertavam muito aí nas redes sociais, como você pode ver nessas prints aí. Tipo, é muito engraçado porque tem essa print específica aqui que o Castanhari fala, pô, mas ela é sua amiga e não sei o que, e aí um tempo depois já tem esses flertes, enfim. A galera começou a fazer meme disso, tá ligado? Porque de fato é uma parada bizarra, sabe? É uma parada engraçada quando você para pra pensar. Mas os dois falaram que eles nunca ficaram enquanto a Nive estava com o Bruno Suter, tá ligado? Então, sei lá, quem sou eu pra apontar o dedo e falar que é mentira, tá ligado? Não dá pra saber, independente, a galera fez meme pra caralho. Esse é o ponto principal da parada, até que chegamos no presente aí, quando no caso o Castanhari terminou com a Nive, e aí a galera começou a tirar sarro novamente, porque bom, foi uma parada semelhante e que acabou ficando bem mal explicada também. Só que aí o que que acontece, galera? Depois dessas fotos aí começarem a viralizar, no caso, depois do pessoal ter começado a pontuar e falando, ó, tem coisa bizarra aí, Castanhari tá sendo corno. Ele veio no Instagram dele se pronunciar a respeito do término, falando que eles já não estavam mais juntos desde o final de 2023, ou seja, eles já haviam terminado e só não quiseram trazer a público, o que é honestamente um direito total do casal, tá ligado? Eu entendo que é uma parada complicada de você lidar e tudo mais. Porém, eu acho que a melhor coisa que eles poderiam ter feito, no caso, né, seria ter aberto o jogo lá no final de 2023 pra que a galera não ficasse teorizando e criando coisa que ali, enfim, deixa cada um seguir sua vida e foda-se, tá ligado? E uma outra coisa interessante que foi pontuada também é que os dois ainda estão morando juntos, tá ligado? Eles ainda não se separaram de casa de fato, né? Eles só não estão num relacionamento, mas ainda estão morando junto. Os motivos, bom, provavelmente seria porque eles dividiam casa, eles ainda devem estar se resolvendo e tudo mais. É complicado, família. É complicado quando você mora junto com a pessoa e você precisa, de repente, terminar e se desmanchar com ela. É um processo complexo, um processo que às vezes leva tempo. E, bom, eu não teria maturidade de morar com a minha ex, mas nem por um caralho. Eu tentaria sair o mais rápido possível, ou pelo menos fazer com que ela saísse o mais rápido possível. Mas, cada um, né? Eu não teria essa maturidade, honestamente. E, além disso, o Castanhari também falou que ele tá passando por um momento muito complicado da vida dele, no caso, tendo que batalhar contra a depressão e tal, e que ele não tava conseguindo valorizar de fato o relacionamento que ele tinha com a Nive, e ele decidiu terminar, tá? Pelo que tá falando nesse texto, ele optou por terminar com ela, tá? Não foi ela que terminou com ele. Então, no caso, eles chegaram num consenso, cada um pro seu canto, né? No caso, eles só estão compartilhando a mesma casa ainda, pelo que eu entendi, mas vida que segue, tá aí, tamo junto, é nóis. Quando ele fez essa postagem, a Nive também acrescentou um texto desejando boa sorte aí pra ele na vida nova e tudo mais, falando a respeito da importância que ele ainda tinha na vida dela e tal. Enfim, ambos deixaram tudo bem claro e, bom, levando isso em consideração,
consideração, eu honestamente não vejo problema dela estar saindo com outro cara, de verdade. Eu confesso que eu acharia bem esquisito se esse outro cara fosse amigo do Castagnari, mas pelo visto não é o caso. Então assim, tipo, foda-se, tá ligado? Deixa a mina seguir a vida dela, ficar com quem quiser, assim como o Castanha também, tá ligado? O que, que você tem a ver com isso, velho? Eu não acredito nessa parada de que existe um tempo onde você termina e você precisa esperar pra ficar com outra pessoa. Mano, cada um tem o tempo que cada um tem, tá ligado? Tem que aproveitar a vida. Acabou o relacionamento, fim, chega, vai pra outra, parte pra próxima, tá ligado? Então foda-se, mano, vida que segue, tá ligado? Eu honestamente não acredito que tenha aí uma traição que eles decidiram deixar embaixo do tapete, tá? Posso estar enganado, mas eu acredito que não. Eu não vejo motivo pelo qual eles mentiriam sobre isso, tá ligado? Honestamente, pra mim faria muito mais sentido ele expor essa traição caso ele tivesse sido corno, que parece que não foi o caso, então, cara... Foda-se, tá ligado? Não sei por que a galera tá tão preocupada aí com o fato da mina tá saindo com outro cara, tá ligado? Vida que segue, mano. Eu consigo entender perfeitamente quando o público não sabia que eles tinham terminado, né? Porque isso não tinha vindo a público ainda. Mas a partir do momento que eles deixaram claro que eles não queriam trazer a público e tudo mais, isso de fato é algo que acontece muito aí no mundo das celebridades e tudo mais, tá ligado? Novamente, existem N fatores aí pelo qual o casal às vezes não quer se expor. Às vezes é a fandom que eles estão com receio aí, que eles estão pensando qual que é a melhor maneira de anunciar. Às vezes eles só estão esperando se desmanchar de fato, né, no caso de cada um do seu canto, sair todo mundo da mesma casa pra fazer esse anúncio, enfim, existem vários motivos, tá ligado? Só que eles não estão mais juntos desde o final de 2023, cara, já fazem 3 meses. Foda-se, vida que segue, segue o baile, a fila anda, tá ligado? E é claro que eu não poderia deixar de desejar melhoras aí pro Castagnari por essa barra que ele tá passando, tá ligado? Como alguém que teve que passar por isso aí, que ficou, tipo, no fundo do poço aí durante um bom tempo, tá ligado? Eu desejo melhoras pra você aí, apesar de qualquer discordância que a gente tem e tudo mais, alguma postura sua ou coisa do tipo, eu desejo que você fique melhor e se recupere. E é claro, eu também desejo tudo de bom pra Nivea aí, que siga a carreira dela e vida que segue também. Como eu falei pra vocês, eu consigo entender perfeitamente por que que o pessoal tá fazendo um meme com essa parada, levando em consideração o último relacionamento da Nivea e o que aconteceu depois, né? Inclusive, o próprio Bruno, que eu citei pra vocês aí, ele postou esse vídeo aí pouco depois que foi anunciado o término entre os dois, deixando essa descrição aí falando a respeito do lançamento do seu novo disco, que, bom, apesar dele não ter citado nem a Nivea, muito menos o Castagnari, deu muito entender que tinha algo nas entrelinhas lá e que ele estava muito mais feliz com outro motivo do que com o lançamento do novo disco. Bom dia, pessoal, tudo bem? Ontem foi um dia incrível, tô muito feliz. Ontem começaram as gravações do novo disco do Massacration, o Metal Is My Life. E nosso terceiro disco, né, depois de 15 anos. Então a gente tá muito feliz, muito satisfeito com o resultado. Se é fanfic ou não, eu honestamente não faço a menor ideia, mas é engraçado quando você leva em consideração aí que tivemos posts como esse aqui do Castagnari na época que ela ainda estava casada com o Bruno, né? Que no caso é aquele famoso jantar lá que estava uma delícia, meu Deus do céu, cara. Print esse que, inclusive, eu acabei de ter conhecimento de que se trata de um print fake, como a própria Nive falou no podcast do Flow há mais ou menos 3 anos atrás. Chegou aos raios de fazerem uma publicação fake, como se fosse um story, ainda assim, como se marcasse o Bruno ainda no story, uma parada... Ah, eu assim, vi esse lance. Um negócio lá da vírgula, negócio assim. Ah, é. E aí, tipo, fizeram fake, era fake aquilo, é claro que era fake. É, só que como, quem é inteligente vê que é fake, né? Vê que é fake, só que aquilo vazou em tudo quanto foi desses portalzinhos de fofoca, Instagram de fofoca. A galera acreditou real. Fato é que eu conversei com o meu advogado, isso foi no início do mês, desse mês. Uhum. Eu conversei com o meu advogado que eu falei, meu, tipo, pensei seriamente em processar a pessoa que fez isso, porque tipo, não era um meme, passou dos limites, as pessoas acreditaram, entendeu? É fake news. Sim. Fake nerd! Pois é, galera. Assim como vocês, eu também tô bem decepcionado de saber que esse se trata de um print fake, porque essa parada é tão engraçada e tão bizarra que eu queria muito acreditar que ela fosse real. Porém, galera, com esse acontecimento aí, eu tinha algumas teorias na cabeça do que viria acontecer nos próximos dias e eu decidi observar aí a movimentação das pessoas na internet, né? E aparentemente, eu não tava errado. Eu acertei na mosca. É claro que as pessoas se aproveitaram desse momento aí para destilarem aí todo o seu preconceito, toda a sua misoginia, todo o seu machismo na internet. Olha só que beleza, né? E é claro que eu queria trazer essa reflexão aqui pra vocês também. Como foi o caso aqui desse post aí do Seikiro Nagi, que pegou nada mais nada menos do que 7 milhões de visualizações no Twitter, 15 mil likes aí, 1000 retweets e, olha só que beleza, Normar, gente. Ela está lá por amar os games. E aí coloca uma foto da Nive aí com decote e com os peitos
momentos dela em destaque aí. Meus parabéns, meu consagrado. Qual, o que, que você quis dizer com isso aqui? Você tá insinuando, então, que só pelo fato dela ser uma mulher bonita, ela não pode amar os games? Tipo assim, é basicamente dois polos positivos, tá ligado? As duas coisas não se batem. Se a mulher é uma mulher bonita, com um corpo bonito, ela não pode ser comentarista esportiva, porque, bom, ela é muito gostosa, né? Ela é, tem peitos, ela tem mamilos, né? Onde já se viu esse tipo de coisa, né? E aí, então, porra, não faz sentido ela tá lá, né? Não faz sentido ela amar games. Ela só tá lá porque ela é gostosa, né? Desmerecendo completamente aí toda a trajetória, toda a jornada. Você sabe da história dela? Provavelmente não. Você só viu uma mulher bonita aí, que é alguma coisa que eu imagino que seja bem raro pra você, né? Fazendo uma apresentação aí de algum evento de games, e aí você decidiu debochar porque onde já se viu uma mulher bonita fazendo isso, né? Meus parabéns aí. Sensacional, meu consagrado. Crítica muito boa. Tem até mesmo esse comentário aqui da Thay Rurro, que pelo que eu entendi é da Loud, né? No caso, dizendo o seguinte: a melhor apresentadora de esportes no BR e ainda por cima é gostosa e linda. Talento, esforço e muita beleza. Mas tem gente que tenta diminuir ela só por ser uma big gostosa. Ai, ai. Pois é. Não podia ser mais cirúrgico do que isso, né? A galera só tenta diminuir pelo fato dela ser uma mulher bonita e tá exercendo algum cargo aí que, meu Deus do céu, não pode, porque homens, homens, ai, a opressão contra os homens. Felizmente eu vi bastante gente aí zoando esse otário aí, o que me fez não perder tanto assim as esperanças no mundo que a gente vive, mas infelizmente eu vi muito babaca aí, muito escroto, muita gente misógina aí, de fato concordando com esse discurso, e ó, vocês fazem um serviço maravilhoso pra sociedade, viu? Meus parabéns. Eu fico feliz de respirar o mesmo oxigênio que vocês aqui. Mas a gente tem que pensar do lado positivo, né, galera? Pelo menos não é um careca red pill babaca aí tentando cagar regra aí, diminuir mulheres. Eu vou deixar essa paradinha aqui do meu lado, porque talvez eu precise dela nos próximos minutos, né? Eu até já falava no passado, né? Se você tem uma namorada, uma esposa, uma frase que eu trazia pra dar ênfase nesse sentido de talaricagem, né? Cara, se você for preso, vão ser os primeiros que vão tentar pegar a sua mulher. Na verdade, nem precisa disso. Seus amigos atualmente já são doidos pra passar linguiça sua mulher se ela for muito bonita. Realidade é essa. E se ela for, se você se separar e eles tiverem uma oportunidade, eles serão os primeiros que vão oferecer um ombro amigo pra ela. É assim que funciona, isso é um fato. Porque uma das coisas mais valiosas que existe na face da Terra, na história da humanidade, é uma mulher muito bonita e muito gostosa. Ou seja, galera, resumo da ópera: não tem amigos e não deixa sua mulher ter amigos também. Viva somente você e ela no iglu, lá no Polo Norte, tá ligado? Isolados da sociedade, isolados do mundo. Porque senão, você sempre vai ficar naquela paranoia de que, pô, eu tenho um amigo aqui, um amigo de infância, sei lá, um amigo que eu conheci agora e tudo mais, ele quer comer mulher, ele quer passar pista nela, meu consagrado. Não, já se viu um troféu, pô, é um troféu, eu tenho que vê-la como um troféu inalcançável. E pra ser um troféu inalcançável, igual no Fall Guys, né, que a galera fica todo mundo tentando pegar a porra da coroa, o troféu e tudo mais lá, né, eu tenho que deixá-la isolada de tudo e todos, né? Tá certinho, meu consagrado, ótimos ensinamentos aí. Fala mais pra mim aí, deixa eu dar uma olhada aqui, ó, tô vendo, ó, minha barba tá bonita aqui, eu tô vendo meu reflexo aí na sua careca, velho, bonito demais, velho. O indicativo disso é de que a verdade não foi dita. É isso. O que realmente aconteceu, a verdade por trás daquilo, não é o que foi exposto no texto. Porque eu nunca vi, né? Você fazer um texto dizendo: eu te amo, você é a pessoa mais especial da minha vida, até o final da vida eu vou te amar, e você é muito importante, e estamos bem, e nos adoramos, mas vamos terminar? Pra mim não faz sentido nenhum. Isso você usa quando numa declaração pra pedir uma pessoa em casamento, não pra terminar. Então, pra mim, é o que indica, tá? De um modo geral, que alguma coisa não foi dita. Na verdade, não veio à tona. Pô, galera, realmente faz todo sentido isso que ele tá falando, né? Porque onde já se viu você terminar um relacionamento com respeito, tá ligado? Onde já se viu você terminar um relacionamento mantendo aí um carinho, uma amizade pela pessoa que você passou, às vezes, anos da sua vida junto, tá ligado? Não é todo término que é assim, isso eu confesso, tem término que é uma bosta mesmo. Mas o fato de existir términos aí que são tranquilos, tá ligado? Que a galera se respeita, que a galera se gosta, que a galera se preocupa com o outro, onde já se viu, isso é mentira, só pode ser mentira. Nunca vi na minha frente, meu coisa. Nunca ouvi nem comi, só ouço falar. Bom, eu acho que pra vocês é óbvio que o homem vende a sua dignidade, seu amor, ele trai amizade por causa de uma mulher muito bonita. Isso é um fato que os homens fazem. É uma das coisas mais escassas e de maior cobiça entre os homens. Uma mulher muito bonita. Então muitas vezes o cara vai pensar o quê, né? Pô, amizade é homem em qualquer canto. Uma esposa como essa aqui é homem em qualquer canto. Agora, uma mulher dessa aqui, cara, putz, aí é difícil. É um cálculo matemático básico, né, do imperativo biológico masculino, de escassez e de valor, né? O cara tem escassez naquilo e o cara achou literalmente uma pepita de ouro, um diamante. Imagina que raro que não é isso, né? Meu nobre, o maluco fica tratando a gente como se fosse um bando de animal irracional, tá ligado? Que vê uma mulher bonita na frente e fica...
já vira o lobo do Máscara, tá ligado? Mano, eu não sei se eu vou tancar isso por muito mais tempo. Eu acho que eu vou deixar isso aqui mais perto de mim, porque talvez eu vou precisar antes do que eu imagino. Então, percebam vocês, rapaziada, que esse é um fenômeno evidente que vai acontecer. O homem vender sua dignidade pra ficar com essa mulher, seja através de talaricagem ou de qualquer outra coisa, vender a dignidade dele durante o processo pra manter essa mulher, e no fim, quando ela já tá sabotando o relacionamento, dando uma bica na bunda dele, às vezes traindo, às vezes qualquer coisa, ele tá tudo estampado na cara dele, etc. Né? Ele vai vender o que resta da sua dignidade como uma última tentativa, uma última empreitada pra essa mulher não ir embora, e obviamente que ele vai perder ela e vai sair sem dignidade nenhuma. Então é óbvio, né? Então é óbvio que se você começou vendendo a sua dignidade pra ficar com essa mulher, você vendeu a sua dignidade durante, é óbvio que você vai sair sem ela e sem dignidade. Por quê? E aí você que vai fazer essa escolha. Pra você, é óbvio, cara. É um negócio que, assim, logicamente é fácil de entender. O que você prefere? Perder a mulher, mas manter a sua dignidade, que inclusive provavelmente é o que vai fazer ela voltar. Ou, no final das contas, só vai demorar mais um pouco. Sair, perder a mulher e perder a sua dignidade. O que você prefere, cara? Meu nobre, foi o Castanheira que terminou. Foi o Castanheira que terminou, tá lá no texto, tá lá confirmado pela Nive. Por que você acha que ele tá mentindo, tá ligado? Porque na sua cabeça não faz sentido. Mulher bonita, saindo com outro cara, terminando o relacionamento, é puta, tá ligado? É uma puta que só quer utilizar do cara e foda-se, né? Pra você é essa merda aí. Pra você essa teoria faz sentido. Tá bom, quem sou eu pra questionar a teoria dos gênios, família? Você acha que eu vou questionar a teoria do Megamente aí? Claro que não, o maluco é um gênio, é o tamanho da cabeça dele, mano. Então primeiro, como eu falei, por que ela vai fazer isso? Primeiro porque é algo de altíssimo valor, é uma matéria-prima valiosa, a honra e dignidade de um homem, né? Para um mundo político, religioso, sexual e etc. E de amizade social também. Então ela vai querer comprar. Segundo, porque isso, se ela comprar, prova que ela é uma mulher poderosa. É uma mulher de muito poder, né? Se ela consegue comprar sua dignidade, o que ela não pode fazer com isso? E terceiro, porque é um teste. É um teste. O que as pessoas querem no relacionamento? As pessoas querem confiança, não é isso? Se a mulher tá com um cara, uma mulher gostosa pra caramba e tal, não sei o quê. Cara, a mulher quer confiança da pessoa, não quer? Cara, se ela consegue comprar sua dignidade, o que você acha que vai acontecer? Primeiro que você tá vendendo sua dignidade, você vai ficar sem. Segundo que ela vai perder respeito por você também, não é isso? Pô, se ela comprar e consegue comprar sua dignidade, talvez outra pessoa consiga também. Ou uma outra mulher tão gostosa quanto ela possa comprar. Quer dizer que você se vende por causa disso aqui. E ela vai comprar. Tipo assim, o que ele quer dizer com vender a dignidade, tá ligado? É isso que eu não tô entendendo. Eu entendo essa parada de tem gente que não valoriza quem você é e fica te fazendo de otário. Pra mim, isso se chama relacionamento abusivo. Ou até mesmo gente escrota querendo se utilizar de outras pessoas pra usar e ir embora, tá ligado? Mas isso existe dos dois lados e não é somente com mulheres bonitas, tá ligado? Ele tá tratando como se fosse uma regra de mulheres bonitas. Mulher bonita, com certeza, vai comprar sua dignidade, porque é um teste, não sei o quê, mano. Você já foi amado por alguém, cara? Fala pra mim. Você já foi amado por alguém, mano? Como eu disse, você vai se deparar com uma sinuca de bico, em que é difícil você tomar essa decisão. Manter sua dignidade, você vai abrir, mas você vai correr risco de perder ela. É o preço, cara. É um teste. É o preço. Vamos ver se ele é forte. Tô dizendo que ela vai fazer esse modus operandi pensado, algumas sim. Algumas que são muito manipuladoras, sim. É um negócio meio que vai no automático. Eu tô ilustrando pra vocês o que eu quero dizer. Tá? Porque o que vai acontecer é que você vai vender a sua dignidade agora e você vai continuar vendendo a sua dignidade. Ela vai ficar cada vez mais barata. E você só está procrastinando a tragédia iminente, que é, no final das contas, tomar um pé na bunda da sua mulher e ainda por cima sair humilhado da situação, porque agora você não tem mais dignidade nenhuma. É isso, né, família? Na cabeça do nosso queridíssimo mestre aí, não foi o Castanheira que terminou. Ele tomou um pé na bunda da Nive, foi traído, vida que segue, eles estão mentindo. Aí é isso aí, o que funciona, o que realmente vale é o que tá na cabecinha dos Red Pill aí, careca, tá ligado? Parabéns, ainda bem que passou rápido, não precisei nem utilizar a minha arminha de jogo aqui, ó. É laranja, tá? É arminha de jogo aqui, ó, tá ligado? Time Crisis? Já jogou, careca? Já jogou, careca? Legal pra caramba, né? Da hora, né? Pelo menos passou rápido, né? Não preciso mais ver nenhum careca, babaca, escroto, querendo cagar regra, sendo misógino e escroto pra caralho. Eu não aguento mais! É claro que não podia faltar a porra da águia careca americana pra bostejar e pra falar merda e pra ser misógino pra caralho. O vídeo é curto, mas eu tenho certeza que vai ter mais atrocidade aí do que você ouviu nessa semana inteira, tá ligado? Então, vamos ver essa bosta aí pra gente saber o tipo de discurso que essa galera adora soltar na internet e o tipo de discurso que você precisa repudiar. É um exemplo de como não ser como ser humano. Bora começar.
E aí, galera, beleza? Para surpresa de zero pessoas, o Felipe Castanhari foi corneado, né? Tomou um belo par de chifres, né? E foi o que eu falei, né? Todo mundo já sabia disso, né? Todo mundo, menos o Castanhari, pelo visto, né? Porque era meio óbvio que cedo ou tarde, essa mulher ia botar um par de chifres deles, né? Eu não aguento mais. E não passou nem 15 segundos direito. Pô, na real, mano... Na real, velho, a sua careca é reluzente, mano. A sua careca é bonita, a sua aí, a do Atitude Alpha, né? Eu acabei de lembrar de uma paradinha aí, de um recadinho que eu tenho que dar pra vocês, mas primeiro eu preciso tirar o boné, preciso arrumar meu cabelo aqui, peraí. Pronto, galera. Agora vocês estão vendo meu cabelo aí totalmente natural, tá? Como alguns de vocês sabem, eu tô deixando crescer aqui. Pois é, pra quem já conhece o meu canal, sabe muito bem que eu tinha problemas com calvície aí, tanto que eu cheguei a me abrir sobre isso num outro vídeo há um tempo atrás aqui. E que, inclusive, caso você ainda não saiba, se trata de um problema que atinge metade dos homens com até 50 anos de idade. Inclusive, mais uma curiosidade pra vocês. Vocês sabiam que aproximadamente 30% dos homens sofrem de perda capilar antes dos 30 anos? Pois bem, era o meu caso também. Até eu conhecer a Manual. Acontece que há mais ou menos 9 meses atrás, eu comecei a fazer um tratamento com a Manual e, bem, os resultados vocês podem ver aí nessas fotos. Isso aí foi tirado pouco antes de eu começar o meu tratamento com a Manual. E agora você consegue ver os resultados aqui em primeira mão. Não sei se eu consigo mostrar a parte de trás da cabeça, mas não custa tentar. Enfim, eu tô cabeludo pra cacete, as entradas também melhoraram aqui, ó. Acho que dá pra ter uma boa noção aqui, cara. Eu melhorei muito a minha autoestima, cara. Melhorou demais, brother. Pois é, galera, com a Manual vocês podem tratar os seus problemas com a calvície, sejam níveis mais iniciais ou também mais avançados. E a parte mais legal é que você não precisa marcar consulta, ficar esperando em filas ou até mesmo em farmácias procurar medicações. A própria Manual vai até você. Já que a entrega das medicações é totalmente de graça e de uma forma extremamente discreta também. Lembrando que cada tratamento é totalmente individual, dependendo aí de pessoa para pessoa. Então você aí que está interessado em começar o tratamento, precisa responder a um questionário que está no link aqui embaixo na descrição e também no comentário fixado. Para saber qual que é o tratamento ideal para o seu caso, inclusive, o acompanhamento clínico é ilimitado e totalmente gratuito. E é bom lembrar também que os resultados aí do tratamento são mais visíveis a partir do 4º mês de tratamento com a Manual. E eu vou aproveitar esse momento para deixar aqui um incentivo para que você aí possa começar o seu tratamento com chave de ouro. Você pode acessar o link aqui embaixo na descrição e no comentário fixado e utilizar o meu cupom GABS, como você está vendo aqui agora na tela, para obter aí um descontaço de 40% na sua primeira compra, meu nobre. E só pra você saber, esse cupom é por tempo limitado, tá? Então corre lá e aproveita essa oportunidade. Não faça igual eu fiz antes de começar o tratamento. No caso, eu acabei perdendo bastante tempo aí procrastinando a parada. Então não perca tempo e cuide já da sua saúde e também da sua autoestima com a Manual. O melhor tratamento pra sua calvície. Bom, galera, dados os devidos recados, vamos continuar com esse vídeo bosta aqui. Vamos ver os belos ensinamentos aí que o nosso queridíssimo Corvo quer nos ensinar, né? Vamos lá, vamos assistir. E aí falaram, não, que o Castanhari está com depressão e não sei o quê. Não sei se é verdade, mas se ele tá com depressão devido ao fim do relacionamento aí, porque foi corneado, bem feito, porque assim, falta de aviso não foi também, falta de aviso não foi. Todo mundo avisou que isso era o que ia acontecer e aí ele fechava os olhos e ficava, não, vocês estão com inveja, não, vocês estão com inveja porque ela é muito gata e não sei o quê. Estão com inveja. Ah, beleza. Aí, ó, toma. É, tô com muita inveja do par de chifre, porque agora você tá com chifre e não tá comendo ninguém, trouxa. Parabéns pela empatia, meu consagrado, é assim que eu gosto de ver, nunca me decepciona, meu consagrado, mas assim, quando é no seu cu, você tá chorando, né? Você tá chorando, você tá achando ruim, você tá desesperado procurando comentário aí que concorda com você, né? Quando é no cu dos outros, aí foda-se, aí tudo bem, né? Então beleza, beleza, você tá zoando os caras, você tá zoando, você vai zoar bastante a Nive, que eu tô ligado, porque você é um machista de merda, você é um misógino de bosta, certo? Então, eu posso zoar você também ao longo do vídeo, você não vai se importar, né? Chumbo trocado não dói. Você fez um vídeo, falou o que quer, e agora você vai ouvir o que você não quer. Então, vamos continuar assistindo, vamos ver as coisas que ele vai falar. Não é a primeira vez que isso acontece. Não é a primeira vez que isso acontece. E não vai ser a última também, não vai ser a última. Enquanto continuar, né, nessa moda dos caras ser feminista, imbecil, vai ficar tomando chifre e adeus jará, e vai tomar mesmo, e é isso daí, entendeu? É isso daí, mulher, cada ano tá com o namorado chifrando um, aí troca, chifra, troca, e assim, fica um ciclo sem fim de chifre, né? Vai botando chifre, é uma máquina de botar chifre, a mulher.
Ele está afirmando aqui com 100% de certeza que ela o chifrou, né? Que ela o traiu. Coisa que ninguém pode confirmar aqui, tá? O casal fez o pronunciamento deles lá, novamente, como eu falei, não me parece ter nada embaixo dos panos, mas ele está afirmando que ela o traiu. Ele está afirmando e ainda solta um, ah, é feminista, tem que se fuder mesmo, tá ligado? Os feministas têm que ser traídos mesmo. Tá doidinho. Ô, para de babar um pouquinho, velho. Você tem que se acalmar um pouco nos argumentos. Eu sei que você fica nervosinho, aí. Eu sei que seu canal tá caindo cada vez mais aí, conforme você vai sendo repudiado aí. Eu sei que daqui a pouco você vai comemorar os 30 mil inscritos de novo, sendo que você tava comemorando os 40 mil ano passado. Mas fica tranquilo. Fica sossegado, não precisa babar. Dá os seus argumentos aí que eu quero muito ouvir. Argumentos de ouro. Adoro os ensinamentos do meu queridíssimo crítico. Você tá namorando com a mina. Já fica aviso pra você que tá assistindo aí o canal agora, ou você que tá assistindo esse vídeo. Você tá namorando a mina. A mina tá toda hora mostrando a pra todo mundo, mostrando a pra todo mundo, aí posta foto, mostra a mostra a não sei o que. Pô, é porque ela não tá muito feliz no relacionamento, né? Porque ela claramente tá querendo chamar a atenção de macho, de outros caras, pra te trocar. Porque se tivesse bom, não tinha por que ela ficar vendendo a mercadoria, concorda? Eu desisto. Eu desisto da humanidade, cara. Eu desisto, não tem como. Eu preciso explicar pra vocês o porquê que é um absurdo essa merda que esse cara tá falando. Vamos suponhetar uma situação aqui, ó. Minha namorada tirou essa foto aqui, maravilhosa. Ela tirou essa foto, ficou linda a foto, tá ligado? Automaticamente significa que ela quer dar pros outros? Que ela tá infeliz comigo? Você acha isso mesmo, meu consagrado? Olha, vou falar pra você, meu queridíssimo Corvo Calvo. Você realmente habita o topo da pirâmide argumentativa, hein? Tá de parabéns, argumentos fodas, velho. Concordo, vamos lá. Uma coisa é você ter uma mulher que tá solteira, aí ela tá solteira, tá lá postando foto, exibindo corpo e não sei o quê, porque ela quer chamar atenção e mostrar pros pretendentes o que que eles vão ganhar se namorar com ela. Você pode até não gostar disso, eu também não gosto, mas assim, tem uma lógica, tem um sentido. A mulher tá solteira e está mostrando, olha, se vocês forem namorar comigo, vão ganhar isso daqui. Ainda tem uma lógica agora. Se a mulher já tá namorando, por que que ela tá fazendo isso? Se ela já tem um marido, por que que ela tá se mostrando disponível nas redes sociais, né? Tem algo estranho, concordo, tem algo estranho. Porque a mulher é bonita, tem um corpo bonito e se tanto ela quanto o namorado estão de acordo, quem é você pra falar alguma coisa, meu consagrado? Mas assim, eu sei que você nem tenta esconder o seu machismo aí, e a gente vai ver agora, nesse próximo trecho aqui. Você se enganar, você tentar negar a realidade, não vai mudar a realidade, entendeu? Você não aceitar ela, não muda ela. E é claro, é completamente diferente, né? É meio óbvio pra isso, um homem mostrar b**** diferente de uma mulher mostrar b**** é meio óbvio. É, sei lá, homens e mulheres não são iguais, têm as suas diferenças, entendeu? Não quer dizer que um é melhor que o outro, nem nada desse tipo, mas tem as suas diferenças. Ah, entendi. Então quer dizer que temos as nossas diferenças. Então se eu postar uma foto mais sensual e tudo mais, sei lá, de sunga, esboçando um corpo maravilhoso, que eu estou treinando pra ter, inclusive, ó. Pega o shape, crítico. Pega o shape aqui, crítico. Tá gostando aqui, ó? Tá curtindo? Pois bem, imagina, eu posto uma foto mais sensual e tudo mais, mas assim, é diferente, né, rapaziada? É diferente porque eu sou homem, né? Eu sou homem, então tá tudo bem, eu posto. Homens e mulheres são diferentes, aí ninguém inferior a ninguém. Mas homem pode. Mas mulher não, gente, porque mulher, a partir do momento que ela posta, ela é uma vagabunda e tá procurando outros homens, de acordo com o crítico, né? Parabéns aí pelo argumento, meu consagrado. Nem tente esconder. Tipo assim, você nem precisa olhar nas entrelinhas, tá ligado? Uma mulher mostrar o glúteo e o homem mostrar o glúteo é diferente. Da mesma forma que o homem mostrar o braço e a mulher mostrar o braço é diferente. Entendeu? O homem não olha pra um braço de uma mulher e fica, nossa, que braço bonito e não sei o quê. Sei lá, acho que não, né? Sei lá, acho que não. Normalmente, pelo menos o normal não é esse. Agora, é diferente. A mulher pode olhar pra um braço de um cara e falar, nossa, que braço musculoso e bonito. Então, assim, é diferente. É a mesma coisa de o glúteo. Entendeu? Tudo bem, as mulheres. Eu sei que as mulheres vão me comentar agora, ah, adoro um homem com não sei o que, beleza, beleza. Mas convenhamos, os homens gostam muito mais de glúteo do que mulher, né? Convenhamos também, né? Não vamos exagerar aqui. Você é mulher, crítico? Você sabe o que se passa na cabeça de todas as mulheres do mundo? Você tem a uni mental aí, do desenho do filme do Buzz Lightyear lá, que você tem um cérebro único lá, que você consegue saber o que todo mundo tá pensando e manipular os pensamentos de todas as mulheres? Você tem isso aí? Porque assim, pra mim seria a única justificativa de você tá fazendo uma afirmação dessa, né? Eu imagino que não. Então, na minha opinião, você só tá bostejando de novo e tirando informação do seu cuzinho sujo. E aí, né, uma coisa que é interessante também, eu vi o pessoal colocando algumas coisas sobre o Castanhari que eu não sabia, eu achei interessante, né? Tem um post do Castanhari aqui, onde que ele fala o seguinte, né? Ele tá falando sobre o ProUni, ele tá agradecendo o Haddad pelo ProUni. Ah, mano, foda-se, mano. O cara não consegue não politizar alguma coisa, tá ligado? Vocês são sujos, vocês são nojentos. Vocês pegam um fim de relacionamento e vocês querem politizar em cima pra esculachar mais, tá ligado? Porque merece, porque é feminista, porque é esquerdista, os caralho é quatro. Vai se fuder, vai tomar no seu cu. Você xinga os militantes, mas você é tão militante quanto, se não mais militante que os militantes. Tô aqui, ó, crítico. Pau no olho do teu cu, chorão do caralho. Vai, ô chorão, chorão! Foi graças ao ProUni do Fernando Haddad, ministro da Educação no governo Lula, que sua filha Nive Stefan, que é a namorada, a periquita,
dele, é ex-namorada, né? Conseguiu fazer uma faculdade sem desembolsar um centavo. O ProUni mudou a vida da Nive e com isso, hoje ela tem condições de ajudar sua família a ter uma vida melhor. Ou seja, né, o Castanheira falou que foi devido ao ProUni que a namorada dele conseguiu ajudar a família dela, sustentar a família dela. Aí o pessoal colocou uma foto da namorada dele fazendo o ProUni, né, da ex-namorada dele. Aí aqui, ó, a foto dela fazendo o ProUni. É, esse é o ProUni dela, né? É, pra quem não sabia, ela era, né, posava na Playboy, né? Então, tipo assim, a menina é, tipo, uma atriz pornô, tipo isso, entendeu? Tipo, sei lá. Olha só, crítico, seria uma pena muito grande se esse seu vídeo chegasse nas mãos da Nive Stefan e ela decidisse de processar. Eu ficaria muito triste se uma coisa dessa acontecesse, porque você chamou ela de atriz pornô, né? Só pelo fato dela ter aparecido na Playboy. Mano, vocês são muito asquerosos, velho. Você e todas as pessoas que pensam igual a você, vocês são asquerosos, vocês são nojentos, tá ligado? Vocês são nojentos, no pior nível da palavra. Mano, o que que isso tem a ver com alguma coisa? Fala pra mim. Que o fato dela ter posado na p*** interfere alguma coisa? Fala pra mim, o que que muda? O que que muda? Muda alguma coisa? Não muda porra nenhuma, é só o cara procurando uma justificativa pra politizar em cima de um assunto que não é político e, é claro, ser misógino e escroto pra caralho, né? Além de, é claro, falar coisas passíveis de processo. Você não tá satisfeito aí com os que você vai tomar, né, crítico? Você tem que tomar mais alguns, né? Enfim. Novamente falando, seria uma pena se esse vídeo chegasse na Nive Stefan e você tomasse mais um processo aí pelas coisas que você tá falando. Seria uma pena muito grande, né? Seria uma pena, né, rapaziada? Pois é. Eu ficaria muito triste se um bagulho desse acontecesse. Então, é isso, né? O que que o cara esperava? Me diz, o que que você espera? É tipo aquelas histórias que o pessoal conta, o cara vai na zona, aí quer namorar com a Kenga. O que que acha que vai acontecer? É, vai dar merda. É claro que vai dar merda. Então é isso. Você pega uma menina que posa na Play, o que que você acha que vai acontecer? Pô, mano, você quer comer Nive Stefan? Vai lá, come Nive Stefan, faz o que você quiser, vai por dia com ela, faz o que você quiser, mas pô, aí você vai namorar, você sabe o que vai acontecer. Se você tá ciente, se você não tem problema em tomar chifre, beleza, beleza, mas assim, esteja avisado que é assim que funciona. Meu santo Cristo alado, o cara realmente tá falando que a Nive Stefan não merece ser namorada por ninguém, por ela ter posado na p*** anos atrás. Você tem noção disso, mano? Mano, você tem... Me salve, por favor, me salve, me salve! Tô bem. Meu cérebro virou um pouco mingau. Agora eu comecei a compreender o que o crítico quer dizer. Tô começando a entender as ideias dele. Realmente concordo, faz muito sentido. Parabéns, crítico. Parabéns pelas ideias. E eu já ia esquecendo, pessoal, tem um vídeo que a Nive Stefan fez bem legal, que ela tá lacrando aqui, né, legal entre aspas aqui, ela tá lacrando porque ela é feminista, né, e já fica de alerta, pessoal. Outra red flag, outro sinal vermelho, se a sua namorada é feminista, nem vou falar que ela vai te trair, nem vou falar isso. Provavelmente ela já te traiu, provavelmente ela já te traiu. Eu não vou falar nada, eu não preciso falar, eu não preciso falar, eu acho que é esse nível do campeonato aqui, eu não preciso falar, né. Vamos retomar essa bosta, vai. Mas beleza, vamos ver esse vídeo aqui da Nive Stefan. Eu sou uma mulher nos games, então é óbvio que sempre vão me questionar sobre as minhas roupas. Sim, claro, não, é só porque ela é mulher, não, é puro machismo, sim, não tem, a roupa dela é totalmente normal, né, todos os outros apresentadores, homens, usando terno, usando roupa social lá, não sei o quê, aí não, só ela tá seminua e é porque ela é mulher, não, é só porque ela é mulher. Seminua, a mina tá de decote. A única coisa que a mina tem é um decote. Só isso, tá ligado? Mas não, é seminua, é puta e ela não está lá porque ela gosta de jogos, tá ligado? Essa é a lógica do crítico. Meus parabéns aí, meu consagrado. Argumento foda pra caralho. Você nunca me decepciona, crítico. Crítico, vem mais perto aqui, ó. Preciso ver aqui se meu cabelo tá meio arrumado aqui. Tô vendo na sua careca, ó. Bonitão, velho, bonitão. Toma manual, crítico. Toma manual, vai fazer bem, velho. Toma manual aqui, ó. Ó, pega o link aqui, ó. Pega o link aqui, ó, manual. Pega lá, pega lá. Pô, por que será, né, Nive Stefan? Não, é, só pode ser machismo. Realmente, não tem nenhuma outra teoria, né? Eu queria saber quais apresentadores masculinos de esporte também já posaram na p***. Eu queria saber, né? Só pode ser porque você é mulher. Com certeza não tem mais nada. Pô, rapaziada, vocês acham realmente que o crítico é machista, misógino? Claro que não, velho. Afinal de contas, ele nasceu do útero, velho. Nasceu de uma mulher, a mãe dele é mulher. Ele namora uma mulher. Como que ele vai ser machista e escroto, gente? Isso não existe, mano. Me diz, como que um homem vai ocupar o espaço de apresentadora gostosa? Não, me explica, porque assim, esse é o trabalho dela. Esse é o trabalho dela, não é só apresentar. É apresentar e falar, nossa, olha que gata, é não sei o que, olha a dela. É esse que é o trabalho dela. Me diz, como que o homem vai fazer esse papel? Me diz, como que o homem vai fazer o papel, esse papel de ser apresentadora gostosa se ele é homem? Me explica. Ah, é, não, é
falar, ai, nossa, só eu ocupei esse papel. É claro, é um trabalho que é exclusivamente feminino, não tem como. É tipo você pegar e falar, nossa, eu estou ocupando um lugar que nenhum homem ocupou. Qual o seu trabalho? Ah, eu sou bailarina do Faustão. É claro, bailarina do Faustão é só mulher, tem que ser uma mulher gata lá e fica lá dançando e isso daí. É claro, não tem como um homem ocupar esse papel, é um papel só de mulher. Então, nossa, parabéns aí, Nibiru Esteva. Pô, parabéns, aí ocupou um lugar que nenhum homem ocupou, sendo que é impossível de um homem ocupar esse papel. Eu senti uma pontada de inveja, hein, crítico? Qual foi? Tá com inveja? Vai lá, pô, vai lá com seus decotes lá, tenho certeza que você vai arregaçar, meu consagrado. Então é óbvio que sempre vai ter gente pra duvidar das minhas capacidades em detrimento do meu gênero e da minha estética. Tá, então o pessoal tá duvidando do seu trabalho devido à sua estética. Então fica aqui o desafio, Nibiru Esteva. Que tal você trabalhar sem mostrar as... Será que você consegue continuar no seu cargo se vestindo que nem uma mulher decente? Ou não? Pro nosso queridíssimo crítico, se vestir igual uma mulher decente é o quê? É vestir uma burca, tá ligado? Você tá de burca, você tá com o rosto completamente coberto, você tá com o corpo completamente coberto, aí vai ser decente. Porque senão você vai tá mostrando as... Você vai tá sendo vagabundo. E não sei das quantas, e quem te namora vai ser traído e tal. Mano, você tem muita segurança, cara. Relaxa, acalma. Quer conversar com a gente, crítico? Você passou por alguma situação complicada aí, onde você foi traído por uma mulher bonita, você ficou meio traumatizada dessa, você parece que tá meio tantã, tá meio desesperado, tá meio em choque. Calma. Vem cá, conversa comigo, fala baixo, respira. Não precisa ficar babando pra soltar seus argumentos, igual um babuíno maluco. Fala pra mim, vai, desabafa com nós aí. O que que tá se passando, crítico? Você tá mal? E agora, né, qual que é a conclusão dessa história, né? A conclusão dessa história é que o senso comum, né, a noção que todo mundo tinha há pelo menos há 10 anos atrás, que a sua mulher fica andando que nem uma piriguete, é um péssimo sinal que se a sua mulher anda que nem uma piriguete, posta foto que nem uma piriguete, se comporta que nem uma piriguete, provavelmente é uma piriguete, parece que tinha um pouco de sentido, né? Tinha um pouco de sentido, né? É o que o pessoal fala, né? Tem couro de jacaré, tem rabo de jacaré, tem... pata de jacaré, quem diria que é um jacaré, né, não é mesmo? É isso, né, se a sua namorada se comporta igualzinho uma p***, talvez seja isso, né, talvez seja isso, né. Mas bem, é isso, né, pessoal, não quer ser corneado, então não seja um feminista, não seja um idiota, imponha respeito, né, não seja um completo fracassado no seu relacionamento, né, seja um homem que, sei lá, que sua mulher respeite. Bom, galera, acho que já tá ótimo por hoje, tá, já temos aí o melhor exemplo de como você não deve ser como um ser humano, tá bom? Novamente, eu vou deixar o link do vídeo do crítico aqui embaixo na descrição, né, pra não falar que eu cortei coisa nada do tipo, eu tô sempre fazendo questão de deixar aqui embaixo, né? Não estou pedindo pra vocês irem lá denunciar o vídeo nem nada do tipo, tá? Só pra vocês terem contexto, porque senão ele fica chorando, ô, tirou de contexto, cortou isso, cortou aquilo, vai lá, assista por conta própria, eu vou deixar também o vídeo do nosso queridíssimo Beluga aí, o Red Pill aqui embaixo na descrição. Meus parabéns, vocês são lixos de seres humanos e todo mundo que tá aproveitando dessa situação pra ser machista, pra ser misógino e pra ser escroto pra caralho, vai tomar no cu de vocês, tá bom? Vai se fuder todos vocês, inclusive... Não sei se vocês perceberam, eu tô usando esse boneco em homenagem ao nosso queridíssimo Akira Toriyama, que infelizmente nos deixou aí há poucos dias atrás. Inclusive, queria fazer essa homenagem aí, não somente aqui na questão do boné, mas também diretamente aí, porque quem me conhece sabe que eu sou extremamente fanático por Dragon Ball. Inclusive, lá no meu estúdio tem um monte de boneco ali do Dragon Ball, não sei se vocês conseguem ver. E eu queria aproveitar esse momento aí pra desejar um bom descanso aí pro nosso queridíssimo mestre, tá? E infelizmente, acreditem se quiser, eu vi até pessoas utilizando a morte do Akira como um pretexto pra ser machista, como é o caso desse babaca, desse otário, desse pau no cu do João Verso aí, que inclusive foi tão cabaço na hora de ser misógino que ele conseguiu errar a data da morte do Toriyama, porque ele não morreu no Dia das Mulheres, ele morreu uma semana antes. Então, ó, meus parabéns aí por ser um incompetente de merda na tentativa de ser misógino e passar vergonha, que nem esse bando de otário aqui que eu mostrei pra vocês, tá? Cara, eu queria tanto que a galera tivesse esse bom senso de criticar as atitudes pelas atitudes em si, não somente por ser mulher ou por ser homem. Cara, é tão fácil isso, tá ligado? Beleza, então. Vamos supor aqui que a Nive traiu seu namorado, seja o Bruno Suter ou o Castanhari, tá? Estou supondo aqui, não estou afirmando nada, né? Mas se de fato ela traiu, ela tem que ser criticada. Ela tem que sofrer críticas, a galera tem que apontar o dedo na cara. Você foi babaca, você foi escrota, não se trai, tá ligado? Você foi uma escrota. Mas não pelo fato dela ser mulher, e sim pelo fato dela ter traído. Assim como deveria ser com os homens também, mas é engraçado você ver a discrepância nas duas coisas, né? Porque quando é o Neymar traindo as namoradas, a esposa grávida, os caralho a quatro, a galera aplaude, né? A galera acha legal, acha bacana, vai os amigos lá aplaudir. Não, você errou, tá tudo certo, vida que segue, não sei das quantas. Agora, quando é a Nive que supostamente traiu o Castanhari, eu digo supostamente porque depois eles confirmaram que já tinham terminado, aí não, é p***, é vagabundo,
É engraçado você ver, é nesse tipo de situação que você vê a discrepância entre as duas coisas. Então, não sejam machistas, não sejam misóginos, não sejam escrotos e não sejam preconceituosos. Critiquem pelas atitudes das pessoas. A pessoa fez merda? Critique a atitude, não critique a pessoa, não critique o fato dela ser mulher ou não. E por fim, novamente, eu desejo boa sorte aí no Castanhari, aí em toda a sua trajetória novamente, pra Nive também, pra toda a sua trajetória, que sejam felizes aí, foda-se, entendeu? Cada um pro seu canto, tá ligado? Se cuidem. E vida que segue, fila que anda, enfim, é isso aí, tamo junto. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui. Eu tentei o máximo possível trazer um debate, uma reflexão aí pra vocês em cima de um tema que de início pareceu um tema bem supérfluo aí, bem idiota, mas eu creio que tenha dado pra tirar uma reflexão bacana, interessante aí a respeito de como funciona essa coisa na sociedade do machismo, do preconceito e tudo mais, e trazer o contexto todo da história pra vocês também, tá bom? Então espero que vocês tenham gostado. Se vocês curtirem, novamente, deixem um like, se inscrevam no canal aqui embaixo. A gente se vê no próximo vídeo, tá? Provavelmente nessa semana teremos mais vídeos do que o normal aqui, tá? Tô tentando adiantar o máximo de conteúdo possível pra vocês e eu espero que vocês gostem, tá? Novamente, galera, o link da manual está aqui embaixo na descrição e no comentário fixado. Vai dar uma moral aí que eu tenho certeza que vocês não vão se arrepender pra ficar cabeludo e maluco aqui igual eu, porque meu cabelo já tá tudo bagunçado, foi pro cacete aí vendo esse tipo de merda aqui que foi proferida nesse vídeo, tá bom? Um beijo pra vocês, valeu, falou, até mais, é nóis e tchau!